Olá pessoal, hoje estou aqui para vos falar de mais um smartwatch e desta vez é o ASUS Zenfone 2. Isto é um smartwatch com Android Wear, portanto é daqueles que têm algumas aplicações da Google preparadas para correr diretamente no smartwatch e realmente já podemos usufruir aqui um bocado mais do ecossistema da Google. É o segundo smartwatch do género que eu testo e realmente o Android Wear dá aqui outras capacidades. O primeiro que eu testei foi o TicWatch E. E portanto, aqui a minha base de comparação vai ser um bocado TicWatch é com este. O que vos posso dizer é que este realmente tem aqui um formato que eu diria mais tradicional, mais clássico, não é tão desportivo como podem ver. Aqui é uma bracelet mais tradicional e tem aqui um design mais quadrado, se calhar aqui um bocado a puxar outro design de outros smartwatches. Ele, em termos práticos, não tem então aqui o sensor de batimentos cardíacos, portanto, se calhar não é assim um relógio tão indicado para desporto. Tem a mesma certificação IP67, portanto pode semelhar, mas não é para ir para a água. Aqui algumas características que eu acho sempre interessantes é que podemos atender o telefone diretamente no relógio, tem uma coluna, tem mesmo microfone, por exemplo, quando vou no carro é sempre mais útil se não tiverem auricular ou mãos livres. É claro que na rua não dá assim tanto jeito. E o que é que vos posso dizer assim do ponto de vista mesmo mais prático? É assim, por comparação com o TicWatch, eu reparei que realmente o TicWatch é um bocado mais rápido a responder em termos de aplicações. Este parece ser um bocado mais lento. E o que é que este fica a ganhar? Fica a ganhar aqui realmente na customização do smartwatch, em que podemos mudar aqui para diferentes skins. E realmente também acho que fica aqui a ganhar um bocado no ecossistema da própria ASUS, em que existem algumas aplicações que só correm em ASUS e existem aplicações mais genéricas que correm em todos os smartphones. Portanto, podemos customizar aqui as caras do relógio, muito mais que o TicWatch. Temos também aqui algumas aplicações para integrarmos com a máquina fotográfica do telemóvel e passamos a controlar a máquina fotográfica remotamente para tirarmos fotografias em que podemos ver a imagem aqui no smartwatch. Também o que é que fica a ganhar é na bateria. A bateria dura um dia a um dia e meio, mas em termos de durabilidade consegue durar mais que o TicWatch. O TicWatch é mesmo um dia no máximo, este consegue ir até um dia e meio. Já consegui alturas em que me deu os 2 dias quando utilizei menos e quando recebi menos notificações. Também em relação às notificações, funcionam as notificações todas, tem também a questão de poderem ativar os movimentos, em que quando movem o pulso para um lado ele puxa as notificações de baixo, movem o pulso para o outro, ele puxa as notificações de cima, e também quando olham para o relógio ele ativa o ecrã. Nisso parece-me ser positivo. Agora, realmente, é aqui um formato mais quadrado que eu acho que poderá ser mais de gosto. Em termos pessoal, já não é um formato que eu gosto tanto, eu prefiro os relógios mais redondos e aqui com um aspecto mais desportivo. Este acaba por ter um aspecto mais executivo, se calhar também é para esse público-alvo que ele vai puxar mais. Mas pronto, pessoal, assim, do ponto de vista prático, acho que é isto. É um relógio interessante pela customização e aqui pelo ecossistema que tem com a própria ASUS. E parece-me ser assim uma solução bem conseguida para quem gosta deste tipo de formato de relógio. Mas já está aqui feita a análise também, acho que não me esqueci assim nenhum detalhe, já referi os detalhes principais. Também qualquer questão deixem nos comentários, subscrevam o canal para continuar a receber novidades e até à próxima!